Galera, tudo bom? Trazendo para vocês hoje aqui essa parafusadeira aqui da Bosch, né? A GBS 11183 Li, tá? É uma parafusadeira a bateria, né? Ela já vem com duas baterias na coisa, vem com a maleta para transporte, vem com o carregador também. Então aqui a Bosch, ela tanto é furadeira, como ela é parafusadeira, como é martelete, tá? Então nós estamos falando aqui de uma ferramenta completa. O mandril dessa ferramenta também, ele é um mandril de metal, né? Então ele vai garantir mais durabilidade, mais resistência no teu trabalho aí. Ela é reverso, né? Ela tanto parafusa como folga. Vem com duas baterias, como eu já falei, e tem aqui duas velocidades também que você regula aqui em cima, e também tem a opção de você regular a parafusadeira, martelete ou furadeira, certo? Então temos aqui uma ferramenta da Bosch, com garantia e assistência técnica na cidade. Valeu e até a próxima.